10 a 15 mil pessoas ano, porque nós contamos com os atendimentos do Outubro Rosa, a gente conta com todas as palestras, todos os eventos como este. Então, é mais ou menos esse número em função das mulheres que acabam vindo acometidas pelo câncer de mama e seus familiares diretos, cuidadores, todos precisam de um suporte. A importância para a gente livrar da doença, que é muito grave, está muito grave mesmo, é um encontro para a conscientização das mulheres, dos homens também, que homem também tem câncer de mama. Sempre! Eu tive um câncer em 1987, tô aqui, ó, graças a Deus, força e amor, muito amor pra vida. Viva a vida! Hoje é o ápice da Outubro Rosa, a gente fica muito feliz de saber que as pessoas santistas, elas compreendem a importância de estarem agregadas, de se juntarem a nós para celebrar a vida. Não é festejar o câncer, é celebrar a vida. Fundamental para que a conscientização se abra e as pessoas percebam que é necessário ir ao médico, é necessário fazer os seus exames para que haja detecção precoce.